Fala família, tô aqui com esse lascado aqui da Royal Tudo Enfield. Tudo bem, galera? Leonardo de Castro. Sou eu. Meu brother. E é o seguinte, hoje eu tô aqui na Royal Enfield Campinas, claro, obviamente que eu estou na Royal Enfield Campinas, que agora para os fanbobões ficarem loucos, é minha segunda casa. Ah, garoto. Agora segura. Agora segura. Segunda casa aqui do tio Chico. E eu vou dar um overview aqui com o Léo e vamos mostrar as motos que tem. Também eu quero que você fale um pouquinho de, quem sabe, alguns futuros lançamentos, dá uma de futurologia aí. Vamos lá. E vamos ver, vamos deixar o pessoal instigado aí para saber se vem alguma moto, se não vem. Mas fala aí o que você tem hoje aqui no showroom. Bom, hoje basicamente nós temos as Classic 500, que é a linha que a gente sempre trabalhou também. Uma moto que tem uma procura bem legal, seguindo um perfil clássico, bem honesto, que é uma característica muito da marca, né? Hoje a gente tem essas cores: Desert Storm, Squadron Blue, uma Chrome Black ali na ponta, tá? Cara, vou mostrar aqui. Essa aqui foi a que eu fiz o meu primeiro legal review, né? Test ride, que eu fiquei realmente essa moto. Quem quiser assistir o meu test ride, vou colocar no card aí. Eu fiquei emocionado a primeira vez que eu rodei nessa moto, porque você tem a sensação de voltar no tempo, de fato. Ela tem o melhor da marca, que é manter justamente essa essência de ser uma moto clássica. Ela teve as atualizações dentro da ABS, que é uma norma hoje, antigamente acabou sendo um opcional, né? Injeção eletrônica, mas a essência de ser clássica, a partir da pedal, todo o seu contexto aí, ela manteve. E assim, é uma moto que tem uma história muito rica aí, né? No mercado aí, no mundo, né? E ó, galera, dá pra fazer off-road, hein? Faz off-road essa bichinha aqui. Um beijo, professor Matheus, Royal Enfield, Royal Riders Floripa. Já botou na terra, bicho. Já vi muitos botar essa moto na terra. Não é brincadeira não, tá, gente? Tô falando sério. Quantos cavalos tem essa moto, Léo? Ela tem 27 cavalos. E torque? Torque ela tem 4. Isso aqui pra mim é um show. Isso você... que eu falo pra todo mundo. Ela tem a partida elétrica, justamente pra manter um acessório de conforto, um item de conforto. Mas a essência do pedal de partida ela não perdeu. Então, assim, a raiz está muito agregada na lenda. Ela não gourmetizou, vamos dizer assim. Então. Outra coisa interessante, que eu falei até com o Filipão está ali, eu vou mostrar ele já. E ele disse que isso aqui é um projeto de vocês. Isso, porque assim, existe o banco low seat original, que ele perde a mola. Obviamente, o banco para as pessoas de baixa estatura. Esse banco é uma produção que está sendo feita aqui em São Paulo, na verdade, né? Desenvolveu isso, a gente optou por cores distintas também. Tá lindo. E a condição também da mola. Então, ou seja, mesmo com esse banco, você ainda há a opção de colocar o banco do Garupa, tá? Com o mesmo banco. Mesmo acabamento, né? Se fosse com o banco Low City, você perde essa opção de colocar o banco do Garupa, tá? Então ficaria uma moto solo. Então, assim, a Classic 500, particularmente, eu acho que sem o banco traseiro, ela fica mais clean, fica muito mais estilosa, porque o paralama, essa curva que ele faz, apresenta e deixa a moto bem... bem com um estilo bem único mesmo, tratando de uma moto aí clássica, né? Deixa eu só mostrar a cromada, que também é um show. A cromada originalmente ela vem com os bancos de cor marrom, tá? Essa que é a distinção. Por isso que eu confundi com uma Bullet. Eu bati o olho e é uma Bullet? É, ela tem o banco marrom. Então as cromadas, que é a Chrome Graffiti, né, que era cromada com cinza, a Chrome Green, que não tem mais também, e a Chrome Black, e também a Gunmetal Grey, que era aquela cinza fosco. Somente essas motos vinham com banco na cor marrom, tá? Todas as outras cores são com banco preto. É removível? Sim, removível. Tá. Na linha rústica também. Tira aqui um passante, né? Solta pelo amortecedor do lado e saca ele para trás. E depois, obviamente, tem que apertar de novo aqui o amortecedor onde ele fixa. É simples. Super simples. Tá. Ah, cara, essas motos... Eu lembro, olha, a primeira vez que eu rodei numa Royal realmente foi numa Classic e... Galera, quem puder rodar numa moto dessa, fazer test ride, por falar nisso em test ride, sim. O que eu acho interessante da Royal, que vocês têm de diferenciar em qualquer outra marca, é que vocês dão um test ride de todas as motocicletas. Sim. Hoje a ideia, gente, é fazer o quê, cara? A gente ofertar todos os modelos para os clientes, ou para os possíveis, né, futuros clientes aí, ter a experiência com cada modelo. Então, assim, visualmente ela agrada tudo, mas às vezes o cara tem que andar na moto para ele ter a percepção, porque vai que é o que ele procura. E até para ele comprar, ele compra! Igual esse besta aqui, ó. Então, assim, acho que esse é um diferencial que a gente tem hoje, graças a Deus, tem dado muito certo.
Com a opção sim. Então temos um modelo de cada, temos uma Himalayan, temos uma Classic 500, temos uma GT e temos uma Interceptor disponível para todo mundo que quiser vir para poder andar e conhecer a moto mais profundamente. Deixa eu avisar, se você não quer gastar dinheiro comprando moto, não roda. Porque é garantia. É garantia, gente, que você vai comprar. Eu vou dizer porque eu rodei naquela ali, ó, que é do Cruzati. Beijo, Cruzati. Essa aí. Eu acabou de vender, né? É, acabou de fechar o Cruzati agora. Parabéns, Cruzati. Consegui uma conquista aí fundamental. Muito legal. E rodei naquela ali e me lasquei. Né? Já comprei uma também, mas não, depois a gente conversa sobre isso. É, vamos lá. E essa aqui? Aqui é a Continental GT, tá? É, essa é, obviamente, da família de cilíndrica, tá bom? Especificamente essa cromada no valor de R$28.390, tá bom? É uma cor que também, ela é muito acesa, é uma moto muito bonita, olhando ela, obviamente rodando. Ela tem essa faixa preta no tanque, Chico, justamente para quebrar, essa vai dar muito reflexo no rosto, vai incomodar. Sim. Isso não acontece. Tá, não acontece. Isso aqui dá justamente para dar essa característica e tá para dar conforto também, porque o cromo ele vai refletir luz do sol, enfim, no geral, que vai acabar gerando incômodo para o piloto. E com essa condição dessa faixa aí, ela não acontece. Tá? Obviamente, linha de freios Brembo, by Brembo, né? By Brembo, o disco flutuante Brembo também. Tá? ABS nos dois canais. ABS, sim, justamente, tá bom? Aros Excel. Tá? Assim, rodas Excel, é uma sim. Bom, até você ter falado isso. Tá? É que assim, às vezes o pessoal tem que entender. Fala que, um pouco aí das rodas. É que assim, essa é uma roda que hoje ela atende outras montadoras premium, tá? Pra gente não ficar pontuando muito, mas assim, é um aro fundamental, uma roda muito boa de mercado, de verdade. Linha de AeroKeep na linha de freio. Aqui, né? Ó, gente, AeroKeep. Que é a malha de aço, que equipa normalmente motos de alta cilindrada. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Linha, né? Aqui, Chico. Aqui. AeroKeep, tá, tem gente? Essa linha de aqui, assim, para justamente quando você apertar o freio, ele não expandir. Isso. Quando você aperta o flexível, quando ele é borracha, essa expansão leva-se uma perda de eficiência do freio, talvez. Então, assim, o flexível com o AeroKeep não deixa isso acontecer, tá bom? Isso é de série. De série. Todas elas são de série, tá? Nesse conceito. Então, assim, o chassi Harris Performance desenvolvido, tá? Uma moto que tem uma ciclística muito legal. Não só ela, como também a Interceptor, que é a plataforma em si é a mesma, tá bom? A GT, no caso, ela tem o tanque mais quadradinho também. Tá, depois eu vou ali na suspensão. Eu queria que você falasse um pouco do tanque. Qual a diferença do tanque da Interceptor para a assim, GT? Basicamente assim, o tanque da GT, ele tem essas linhas mais retas, vamos dizer assim, tá? Mais quadrado, para você ter um encaixe melhor aqui na posição de pilotagem, que ela tem uma proposta mais esportiva, mais despojada, talvez. Tá? Então ela tem essa, você encaixa melhor por ser semiguidão. Cara, tá? Isso aqui é agressivo pra caramba. Justamente, que tem a opção de você regular a altura também. Tem alguns clientes que gostam de baixar um pouquinho mais. Depende muito da característica de cada piloto. Tá bom? Ela tem um detalhe, tá sem os retrovisores, mas... Sim, deixamos de propósito pra deixar a moto mais clean aí. Porque cada um gosta de colocar um barende, né? O retrovisor de ponta de guidão. Então e aí ele pode colocar aquele retrovisor pode, com aquela pode, ponta com aqui, certeza, né? Com certeza, pode. Tem opção de acessório genuíno. Você tem aqui? Temos também. Ah, legal. Tá? E tem opção também do pessoal quiser procurar mercado. Também não há restrição nenhuma do pessoal colocar aí o de mercado que achar. Agora... Eu preciso falar do show à parte dessa moto, que é a suspensão. Sim. Claro que ela tem um entre-eixos incrível, que faz curva, muita curva. Sim, com certeza. Faz mesmo, tá, gente? Mas a suspensão dessa moto é um show. Ela é muito bem equilibrada, que assim, ela vai te proporcionar um conforto, tá? Só que também, quando você quiser uma pilotagem mais divertida, ela vai copiar bastante e ela vai te dar uma opção, assim, da moto muito bem ajustada, muito bem agarrada ao chão. Não é uma moto que você vai, entre aspas, ficar pipocando, você não vai ter, pelo contrário. E nas curvas ela não fica balançando não, muito, ela, né? É linear. Muito não, não balança. Ela é bem linear. Então, assim, ó, regulagem. São a gás na traseira, pai, olha, entendeu? Então, um produto bem, muito bem montado. E assim, eu costumo sempre dizer isso também, Chico. Assim, eu não quero dizer que outras marcas não sejam honestas, mas pelo produto que a gente está ofertando, pelo nicho de equipamento e pelo valor que elas são ofertadas, realmente no mercado... É uma entrega honesta. Não há igual. Concordo. Não há igual. Concordo, é uma entrega honesta. Curiosidade de quem gosta de Café Racer. Muitos eles gostam daquele monoposto. Sim, sim. Isso aqui é para colocar o monoposto? Então, quando a moto veio, também eu confesso também que eu acreditei que isso seria, tá? Mas o que acontece nesse produto aqui nas Café Racer? Banco com monoposto vai ser um segundo banco, tá? Vem sendo vendido como acessório. Ele vai ser um banco um pouquinho mais curto, Chico. Um pouquinho mais curto, que ele virá com o monoposto, de acordo. Então, assim... A princípio, para esse genuíno não virar monoposto, tá? É um segundo banco com a capinha do monoposto ali, para você poder colocar. Entendi.
O tamanho desse banco é praticamente o mesmo do... O formato é diferente. Sim, o da Interceptor ele é plano. Ele tem dois níveis, né? Aqui são dois níveis, aqui são dois níveis, cara. Tá? A Interceptor é um banco mais plano. Entendi. Eu ainda acho que então isso acaba dando mais vantagem pro garupa. É, e assim, eu tenho a percepção das duas motos, porque eu já passei por elas duas, hoje que a Interceptor já é mais... Fala então, no dia a dia, tá? É, eu já fiz viagens com a GT... Criei uma expectativa de desconforto, automaticamente falando, pensando que é uma moto por ser café racer, com esposa na garupa, e assim, cara, e me surpreendeu, porque eu não senti o cansaço que eu acreditava, que eu já andei com outras café racer de outras marcas, outras inglesas, você entende? Sim, claro. E eu senti um pouco mais de desconforto, e aqui hoje não, tá? Eu tive uma percepção muito mais agradável, né, falando, do que com outro modelo. A Interceptor, da mesma maneira, eu não sinto particularmente um desconforto como alguns às vezes sente um pouco. Mas, de fato, o banco dois íris acaba sendo um pouquinho mais agradável. É, eu imagino isso mesmo. Plano, vamos mostrar lá, então, a Interceptor, vamos lá, que é a minha queridinha. Vamos lá. Essa moto é linda. Sim, sim. Ela tem uma... tem gente que fala que é cromada, que não tem procura. Cara, é uma moto muito procurada. Tanto que cada modelo que eu tenho hoje no showroom é minha última peça. Tá? É verdade, é verdade. Tanto que o Cruzati comprou a última, tinha isso. Ontem tinha uma ali. Isso, a vermelha e preta. E foi, já foi embora. Já foi embora, já foi embora. Eu tava rodando com uma não, não era. Não era, era uma Interceptor. A Baker Express, a branca isso, e vermelha. A branca e vermelha. Isso, isso. Então essa aqui é do Cruzati, que ele fechou agora. Acabamos de fechar o negócio aí. Parabéns, Cruzati, mais uma vez. E a minha também vai ser a mesma cor, tá, gente? Sim, Orange Crush, uma das mais procuradas de Interceptor que nós temos. Ah, eu acho linda essa cor. Todas saem, obviamente, mas essa tem muita procura de verdade. É. O logo em relevo... Ah, cara, isso aí pra mim é... É um charme que ela tem, né? É. É um charme muito legal que essa moto tem disponível. A pigmentação também da pintura, que é muito legal. Isso no sol fica muito bonito, fica muito bem. Não dá pra gente perceber aqui, tá? Pela câmera, pessoal. Fica bem evidente. Mas no conceito, a plataforma é a mesma que a GT, tá? As condições de freio, suspensão, chassi, motorização são todas iguais. Diferente lá do tanque da GT. Esse tanque é mais gordo, ele é mais suave nas curvas. Isso. Tá? Uma capacidade um pouquinho maior de litro, que lá são 12,5, aqui são 13,7. Tá? As curvas do tanque faz ela ter essa perdazinha, mas não é nada gritante, mas porém existe. Tá? Média de consumo de 25 km por litro na cidade, né? Isso, depende muito também do astral do ser humano que está pilotando. Tio Chico, tá, não, 25, faz, cara. Faz. A minha média que eu consigo fazer é entre 19 e 21. Não é tio Chico, tá vendo? Eu consigo 25, consegui 25. Consegue. Eu consegui 25 na que tava na minha mão, hein? Não, então falaram que no vídeo que a gente fez com o Rick, Tartaruga. Eu fui embora, deixei vocês pra tio trás. Tio Tartaruga. Mas Não foi isso. Não, eu sei que não foi. É brincadeira da galera. A galera gosta de bater em cima, então a gente também entra na brincadeira sem problema nenhum. Cara. Mas o banco dessa. Sim, você pode ver que assim, ó. Ele é plano. Tá. Quando o banco tem dois níveis, cara, inevitavelmente vai ser mais conforto. Isso. Tanto para você quanto principalmente pro garupa também. Tá? Aqui andando com a minha esposa, eu não tive uma reclamação, nada. Ela também curtiu bem. Minha esposa é uma mochilinha também, cara. Ela adora andar de moto, então a gente participa bastante disso. Mas eu, particularmente, acho um banco suficiente, tá? Não vejo necessidade de mudar, como alguns clientes mudaram. Eu achei ele duro, mas eu também não quero mudar. Sim. Eu quero continuar com ele original. É, o genuíno eu acredito. Assim, tem um banco, segundo banco de acessório também, ele tem o mesmo desenho, Chico, o mesmo formato, ele vai ter uma etiqueta escrito Touring. O que é esse banco? É um banco de uma espuma 3D. Vocês têm aqui esse banco? Não, veio de importação com a gente ainda não tem disponível. Caramba. Tá? Esse banco ele é mais macio, de fato, tá? Ele é mais confortável. Só que assim, mesmo tamanho... Mesmo desenho, tudo certo. Igual. Só vai mudar a densidade da espuma. Eu vou querer testar esse banco. E o escapamento dessa moto, cara. As duas, enfim. Esse escapamento é lindo. Ele é inox? Ele é de aço mesmo? Não, ele é normal, aço. Só que é o seguinte, ele é parede dupla. Tá? Ou seja, o que quer dizer com isso, cara? Ele não escapa que ele vai amarelar. Ele não escapa que vai escurecer em função, porque tem sempre o cara que fala, não, que a mistura tá errada, tá assim, tá assado, isso não acontece. Até porque a moto de injeção eletrônica, ela tem sonda lambda para justamente fazer a correção do oxigênio, dos gases, para compensar. Para não ficar com aquelas colorações diferentes, essa, né? Justamente, então assim, essa condição de parede dupla, ela não reflete essa coloração. A Himalaya, por exemplo, pelo escape dela, ela tem a tendência de escurecer. Sim, você sim. Pode limpar, lavar, deixar ela... branquinha de novo, mas cara, dois passeios novamente, vai voltar a acontecer, então assim, é uma característica do produto em si, tá?
Mas assim, é um escapamento que deixa a moto robusta, tá? O cara, som dele também, cara, o som dele também é bem, né, bem macio, e... acho que o assoviozinho é muito agradável. Mas também, se você quiser botar uma bazuca, tá aqui, ó, Customer. Tem, temos aqui para as bicilíndricas, no caso seria este cara. Olha aqui, essa bazuca da Customer, gente. E o som fica encorpadaço. Fica bem encorpado. Deixa eu encostar aqui na moto. Deixa desse lado aqui, gente, só para a pessoa ter uma noção mais ou menos. Que assim, olha ele, a não diferença. É, ele não é tão distante do original, mas assim, ó. Mas você vê o acabamento dela, sim, diferente. Olha o bazucona aqui, ó. É. E claro, com aquele acabamento da Customer, que é uma espiral, tá? Que faz o som ficar diferente. Isso. Só a Customer faz isso. Isso. E você, assim, ó, você mantendo 100 por hora com ela, com esse acabamento, leva essa impressão que tá original. É. Você não tem... Ele só não tem essa pontinha aqui, isso, né? Isso, isso. Ele acaba justamente... Então, assim, fica muito encorpada e fica bem, bem gostosa de rodar mesmo, assim. Não é, não é um barulho chato que você vai ficar incomodado de estar tá usando com esse escapamento. Sim. Ah, gente, essa moto é linda. Outra coisa, outro detalhe que ela não tem, que a... Que é diferente mesmo, eles deram alguns detalhes diferentes. É que a Interceptor, você vê que tem esses, essas alças aqui. Essa alça, é um lado só. Essa alça é justamente para quando o cliente for colocar ela no cavalete central. Ah, entendi. Dar tá. Essa aqui. E por que a Continental tem aquela coisa atrás e essa não tem? Essa aqui, especificamente, a gente montou ela mais quentão que a gente tirou a alça. Nós tiramos o tensor do paralama. Ah, mas tem. Não, vem na moto. A ideia é o seguinte, a gente deixou dessa maneira para o cliente ver que ele pode customizar sem fazer muita coisa. Ele pode só desparafusar o item e deixar a moto mais clean. Mas já vem com tudo isso? É da moto. Aqui, ó, por exemplo, a frente. Aqui, ah, ó. Legal, cara. Então vem. Vem, é da moto. Aí você pode escolher ter ou não. Isso, é da moto. Quero tirar. Ah, então, legal. Assim, é uma opção que ele pode fazer, tá? Então, sempre no showroom, quando a gente deixa a demo bike, ou seja, uma bike demonstração, certo, da moto, a gente opta em fazer esses detalhes para deixar a moto mais clean para o cliente, tipo assim, ele pode fazer ele mesmo, entendi, sem ficar levando para ninguém, uma coisa simples, só de parafusar. Ah, não sabia. Ah, você tirou, né? Você tirou o paralama. Tem aqui, ó. Ah, legal, legal, entendi. Tirou aqui, mas é só colocar de volta. Do Cruzette vai sair com tudo entendi, montadinho. Legal. Poxa, legal que você. Eu pensava que era alguma coisa de. Diferente mesmo, não, mas todas têm o mesmo. Vem com tudo. Aqui, pode ver que essa você tirou para deixar ela mais peladinha, né? Mais um estilo diferente. E aqui ó, extensor. E aqui nós tiramos. Sim. E parafusado, simples. Qualquer customização mesmo, né? Qualquer um pode fazer sem. Não precisa levar uma oficina especializada porque eu quero deixar a moto mais clean, entendeu? Isso aqui já é um acessório à parte, né? Sim, o retrovisor é o acessório em CNC. Tá vendo? Caraca. O retrovisor é original, formado igual da preta. Tá vendo? Tá vendo o logo Royal Enfield aqui também, ó? Caraca! Não, esse retrovisor é show, cara. Tá vendo? Ele tem o logo aqui, ó. Bem acabadinho. Muito bem acabado, tá? Tá aí, ó. O peso do guidão também nós colocamos como acessório, tá vendo? Tem o logo Royal Enfield aqui também, ó. Aí, galera. E pode ver que no original, essa é um CNC também. Vamos lá, pro original. Só pra, tá vendo? O original sim. É assim, ó. E com o retrovisor cromado, que vem no kit da moto. Cara, me amarrei naquele ali, naquele preto. Sim, é bonito. E não é mais importante, nós colocamos também aqui, ó, a espuminha do guidão. Sim. Tá? Pra dar um charme na moto, quem gosta. Ah, aí, cara, tudo vocês vendem isso aqui? Tudo aqui, todo acessório genuíno. Putz. Não vou querer na minha isso aqui, com certeza. E pode ir com o acabamento da moto. Cara, né? Que lindo. E aí você tem, olha que diferença também. Você tem uma regulagem de altura, tem. E a regulagem daqui. Tem, então você tem duas regulagens. Duas regulagens dele e, cara, o acabamento do produto em si, você pode ver, cara, que, de novo, que eu gosto de falar, não é porque nós ofertamos produtos mais baratos de mercado que não temos qualidade. Sim. Olha o acabamento do produto em si, a usinagem, no contexto geral, não só do acessório, mas da moto no contexto. Entendeu? Então, é um produto que realmente vale muito a pena e com certeza, assim... Quem pegar Interceptor, quem pegar qualquer Proto Royal, com certeza vai ser muito feliz com a motoca, que vale a pena. Vamos para a última aqui. Essa Slit aqui, que é foi limitada, série limitada. Isso, Slit foi uma série limitada que ela veio, tá? Ela teve muito sucesso porque ela tinha uma opção de financiamento muito boa naquele momento, uhum. Tá? É nada mais que a Himalayan, que todos nós já conhecemos, só que ela já vem com esse grafismo específico, ou seja, com essa pintura específica. Ela já vem com o protetor de motor, o vulgar mata cachorro, isso. Né? Isso. E as malas laterais de alumínio também genuínas. Ah, agora eu posso falar. Aqui é minha praia. Sim, isso aí é o quê? A minha, eu fui presenteado aqui pela Royal Campinas com esse par de malas. Galera, usei por 500 quilômetros. Fui para Salesópolis, fiz curva com a moto. É uma pena que não dá para abrir, mas enfim.
Fiz curva com a moto, inclusive tem um show que é, enfim, não é nem para ficar fazendo review ainda, nem dando o meu, uma coisa que eu vou falar só com 5 mil quilômetros, mas ó, show dessa moto, da Slit mesmo, que a minha tá praticamente Slit, né? É, sim, a sua tá. Tá Slit mesmo, sim, só não tem esse grafismo. Exatamente. Não entra água, impermeável, sim. Acabamento muito bom, inclusive alguns amigos meus viram e falaram, porque aqui você tem uma parte plástica. Aí eu pensei assim, falei com o Rony, inclusive. O Rony, ele... Ah, é legal, tem aí. Ah, Léo, vamos aqui então. Show. Ah, eu quero falar dessa mala lateral. Ó, abriu. Simples. Super simples. Diferente de outros que você tem que parafusar, você tem um sistema muito simples de roldana. De roldana. É simples. Você faz com a mão mesmo. Com a mão, tá, gente? E aí você vem aqui e trava lá. Não tem dificuldade nenhuma. E aí uma coisa que eu falei até com o Rony, que é meu amigo. Beijo, Rony. Eu falei, pô, Rony, isso aqui é de plástico, cara. Ele fez, não, mas aqui é emborrachado. Sim. E aí veda. E você faz o seguinte, presta atenção. E aí o Rony tá assistindo, tenho certeza. Ele fez, ó, coloca aqui que você vai ver, ó. Então quando você coloca aqui, você vai ver a pressão que vai fazer. Fechou. Então não entra água. Não entra água. E espaço pra caramba. Leve pra caramba. Isso aqui também é muito legal. Limita a tampa pra não cair, pra não bater. Tudo acaba... E eu tava precisando disso mesmo, porque salvou minha vida, cara. Em relação ao espaço. Ela ajuda bastante porque assim, ela não é uma mala, ela acaba sendo um pouco estreita e alta. Ou seja, para você ter uma capacidade boa aí de armazenamento, tá? São 26 litros cada uma de capacidade. Levíssimo. Tá super leve. Muito leve. É, e pode ver, assim, um acessório genuíno, gente. Olha o acabamento das dobras. Foi isso que o pessoal viu também, o acabamento. Sim, então assim, muito bom. De novo, vou falar de novo. Parece que é insistente, mas sim, não é porque o First Tem produtos mais baratos que não temos qualidade, cara. Vale não, a pena. É uma peça muito bem feita. Então assim, essa condição deste relevo, que é esse degrau, Chico, justamente que o Rony. O Rony, ele foi pontual mesmo. Justamente. Eu falei, cara, mas é plástico. Aqui é plástico, tá, gente? Sim. Mas aqui é borracha. Isso. E até melhor, e o que ele falou também, se aqui fosse borracha, ia ressecar, cara. Então não é ideal botar borracha aqui. Ia ressecar. Sim. A borracha tem que ficar aqui dentro protegida. E é que você, quando você fecha, pode ver que ela não fecha totalmente. Ela fica, ela levanta. Que é o que trava mesmo. Quando você dá pressão, isso. Fechou. Então assim, ela suporta. Show de bola. Ainda vem com essas garras, as presilhas. Para quem quiser amarrar mais alguma coisa. Exato. Em cima, ainda é botar uma barraca, um colchão inflável, né, um lado do outro. Alumínio, que é uma coisa também muito. Gente, olha como é leve, olha como ele está carregando. É muito leve, gente. É porque quando a gente olha uma peça dessa, a gente imagina uma peça maciça e pesada. Pelo contrário, né? É. E eu vou falar pra vocês. Com a minha mal acabada lá, eu fiz curva. Curvei muito, viu, gente? Curvei muito lá em Salesópolis. Fui pro rancho da moto com a minha. Pneu MT-60. MT-60, Pirelli. Show! Não dava nada por esse pneu. Já tive, mas tive muitos anos no Cajivão. Não dava muita coisa por esse pneu, tá? Mas a minha experiência com o Cajivão foi outra, em outras situações. E eu fiquei surpreso. Sim. Porque eu fiz ontem 500 quilômetros, ontem não, no domingo, hoje terça-feira. Então eu fiz 500 quilômetros com esse pneu. A minha moto já tá com 1000 quilômetros. Então, curvei, cara. Curvei mesmo. Ela tem uma versatilidade muito legal, cara. E só um adendo também, tipo, essa Slit é uma moto seminova que nós temos, tá, pessoal? Não, sim. É uma moto 0 quilômetro, tá? Só para pontuar. E é raspa do tacho, né? Não... Sim, sim. Só compramos essa moto por saber que ela de fato é muito zero. Ela tem 3 mil quilômetros, vai 2.996. Quer falar preço? Tá. Ela tá 21.990. Tá. E ela tava sendo vendida por quanto? Ela era vendida por 23.390. Tá. É o baixo KM, é o único dono, estádio de zero, mas. Liga pra gente aí, vem conversar que a gente. Ela já vai toda assim completa. Completa, a moto vai do jeito que está. Zero, estádio de zero de fato. Tem negócio pra essa moto aqui? Tipo, se o cara der uma caneladinha aí, tem como baixar esse preço? Só me ligar aqui, a gente vai conversar. Não, você já tem. Eu boto o Léo no esparro. Não, vambora. Léo, tô pronto. Pra gente fechar aqui nosso papo, eu queria bater. Só fazer uma pergunta. Vamos pra cá. Vamos pra cá pra
Tá. Aqui tem, a gente tem a parte de vestuário, de acessórios. Isso aqui me interessa muito no meu projeto, que vocês vão saber em breve. Isso aqui, mala estanque. Sim. Isso aqui me interessa muito. Aqui também é a mala estanque? Essa também é. Vocês vão saber em breve, tá? O meu projeto. Vai ter isso aqui. A gente faz questão de colocar o 100% impermeável para o cara saber que... De saber fato, que o troço é barril, como a gente fala, barril dobrado. Tem um projeto em andamento que é isso aqui e isso aqui. Esperem. E é o seguinte. Deixa eu virar para cá. Porque a gente ainda tem esse espaço aqui. Gente, a loja é muito gostosa, muito aconchegante. Ainda tem a parte de comida ali, ó. Essa parte é boa. Cafezinho não, tem um bolo, tem um monte de pão de queijo, tem um monte de coisa. Tem que ficar à vontade aqui, sentir em casa de fato, que é nosso intuito. Deixa eu mostrar, vai. Aqui tem a parte de luvas e de acessórios. São alguns acessórios também para as bicilíndricas, como coifa de garfo também, para a bicilíndrica também tem. Uhum. Tá? O acabamento de peça de guidão, tampinha de óleo, também tem bastante coisa ainda de acessório para ela aí. De acessório as luvas. As luvas, as opções que a gente sempre tem, muita opção também. E aí, galera, olha só, a parte de vestuário. Beijo, Arthurzinho, que me deu uma camisa de presente. Arthur Loureiro. E aqui é a parte da bagunça, ó. Olha só, gente. Tem isso aqui todo dia. Então, se você quiser até bater papo com os caras pra serrar um bolo, tá aí, ó. É só vir pra cá. E deixa eu mostrar aqueles dois mal acabados ali, ó. Estão confabulando. Um não vale nada, que é esse aqui, Rodolfo Coelho. Não vale. E esse aqui é meu brother, Filipão. E aí, fi? Bom, Chico. Se apresente. Bom, eu sou Felipe, já tenho alguns anos já de motociclismo. A gente está com bastante fluxo de movimento de cliente, motocicletas sendo vendidas. Alguns clientes estavam escapando sem ser atendidos devido à quantidade de motocicletas sendo vendida. Então, passei a fazer parte do time a partir de agora. Só veio acrescentar. Sempre. Vocês já se conhecem há um tempão, né? Já se conhecemos, nos conhecemos há anos e anos. Pois é. Então, é um relacionamento muito bom, acho que a sinergia que a gente tem é bem legal e favorece a gente atender todo mundo no consumo. Essa que é a ideia, né? Sem distinção. Então, assim, cliente não é meu nem é dele, cliente é nosso, na verdade, da Royal de Campinas. Então, a gente vai atender todo mundo com a mesma ideia, no mesmo perfil. Felipão, boa sorte aí. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Você é um cara muito carinhoso, velho. Sempre, obrigado. E atencioso. E você, cara? O que você tá fazendo? Minha moto pra ele? Qual é essa aqui? A branca. Essa aqui? É. E você tá fazendo o que aí, rapaz? Enchendo o saco de Felipe, rapaz? De maneira alguma. A gente estávamos falando. Esse mal acabado aí. Estávamos falando de financiamento na própria na GT. Fala branca, pra Gabi, viu, velho? Na branquinha. Você já falou com tua mulher se ela permite? Não, mas ela não vai ver esse vídeo, não. Então tá bom. Tá certo. Ó, pra gente fechar o nosso vídeo aqui, vamos lá. Eu queria que você falasse futurologia. Pergunta que eu fiz para você. Classic 500. Vai ter uma... Eu queria que você me falasse com você o que você já tinha me passado de informação sobre a versão Last Edition. Sim, vai ter uma versão limitada, tá? Provavelmente ela vai ser numerada, tá bom? Vai ser uma moto comemorativa em si, tá bom? Virão produtos novos, a Royal está com ímpeto de apresentar novos produtos, aumentar a sua gama, o seu portfólio de motocicletas, tá? No Brasil principalmente falando. Então assim, para todo mundo que quiser, todas as motos aqui têm o seu perfil de cliente, mas o futuro da Royal hoje assim, ele vai ter um crescimento muito forte, tá? Hoje eu posso falar com um pouco mais de propriedade, conhecendo mais o perfil da montadora, o perfil do produto em si, uhum. Tá? Virão produtos, tem a 350 que todo mundo pergunta. Isso. Tá? Tem outros produtos também, a Scrambler que saiu fotos também, vídeo que ele disse. E aí, cara? Então, assim, o que eu posso dizer pra você? E aquela custom, cara? 650. Rumores no reino que viram coisas boas. Tá? Cara, não dá nem pra perguntar pra você falar nada, cara. Rumores aí que viram coisas boas. Garanto que assim, que todo mundo que der oportunidade pra Royal Engine, de, tá? Independente de modelo, gente. Depois, cara. Venham conhecer o produto, venham andar, venham aqui em Campinas, fale comigo, fale com o Felipe, vem tomar um café, vem fazer um test ride, sem compromisso. Tenho certeza que vocês andando, dando a oportunidade de conhecer o produto e esquecer um pouco que tem os passados, né, que têm sido muito difundidos, a gente está justamente tentando reverter isso, mostrar que o produto é bom, é viável para o mercado brasileiro, um mercado muito bom de motocicleta, principalmente falando, né? Com certeza que vocês vão conhecer e vão gostar. O Chico é um cara que a gente conversou
brevemente no primeiro contato, depois a gente conseguiu desenrolar com o Como tempo foi que vocês aí. Conseguiram isso, hein? Me Faz questiona. Essa pergunta, né, não, me questiona. Como foi que vocês conseguiram isso? Alguns, falando a verdade. Vieram, alguns clientes me perguntam, me ligam no telefone, quando vem aqui me perguntam. Sendo honesto, você sincero. Conseguiu atender o Chico? Gente, é assim, o que eu falo para todo mundo, eu atendi ele, eu expliquei as posições, o sim é sim, o não é não, tá? Bem franco e objetivo. Exato. A gente teve um momento que eu liguei para ele, a gente foi muito franco um com o outro, acho que isso foi muito bom. Foi, né? Ótimo. Eu acredito que assim, tratando com a verdade o que é certo, vai ficar bom para todo mundo. É então assim, conte com a gente, o Chico vai um parceiraço nosso agora aqui, vai ajudar a gente bastante. Ele vai gostar bastante da mala acabada dele, com certeza. Eita. Ele vai gostar. Estou voltando aqui, hoje, hein, para Salvador. Vai voltar 2.000 quilômetros. Com certeza, vai super tranquilo. E estamos aqui para atender todo mundo aí, quem quiser. Estou à disposição. Como, de novo, o Felipe também está à disposição. Conta com a gente aqui. Estamos prontos para atender aí todo mundo. E aguardem novidades aqui, tá bom? Estarei aqui pelo menos uma vez por mês, quem sabe, a cada 2 meses aqui, para deixar os fambobões tremendo. Tremam! Mas, ó, gente, essa aqui agora é a minha segunda casa também, Royal Enfield Campinas. Um beijo pro Fernando também. E você também, cara. Então, você fez parte de tudo isso aqui. Eu agradeço da nossa parceria. Com certeza, agradeço a oportunidade, a paciência, óbvio que a gente estava num momento corrido. Mas enfim. Deu tudo certo. Quando é pra ser, cara, de fato. E no sábado, no dia que eu peguei, foi um dia lindo, cara. Foi um evento lindo. Foi legal, cara. Eu gostei bastante. Eu acho que assim, essa conquista que você teve, acho que todo mundo participou, todo mundo ficou feliz por você também. Sim. Tá? Cara, aproveite a moto, você vai ser feliz com ela, com certeza. E quem não gosta, cara, gente, se dê a oportunidade de conhecer o produto, tá? Se não gostar, cara, tudo bem, cara, mas venha conhecer. Garanto que vocês conhecerem, vocês vão mudar de opinião. Pessoal, um beijo para vocês. Deixar os contatos da Royal Enfield Campinas na descrição do vídeo. Entre em contato com eles. Qualquer dúvida que vocês tenham, manda um WhatsApp para vocês entrarem em contato com a loja, tá bom? Falar tanto com o Léo quanto com o Felipe, tá bom? Valeu, Léo. Beleza? Um abraço, galera. Tem fogo no parquinho com você, né? Tem fogo. Tô pronto. Pelo menos uma vez por mês vai ter fogo no parquinho com a Royal Enfield Campinas e o Léo. Vamos lá. Vou estar com vocês aí para responder coisas e situações. Tamo junto. Vamos embarcar nessa aí. Vai ser produtivo. Tô pronto. Massa. Valeu, galera. Beijão. Um abraço. Valeu.